Onde está a fazer isto? Nicole, Mimi, Mimi. E aí, gente boa, fui fazer a minha caminhada, fui dar a minha voltinha de bicicleta e quando chego a casa, claro, ao cimo das escadas, quem é que está à minha espera? A minha pequenita. Ela é bué de querida. Ela é muito, muito, muito amiguinha, muito fixe. Adoro a nininha. Bem, entretanto, durante a caminhada que eu estive a fazer, recebi uma chamada que, entretanto, devolvi e foi malta do Retiro que ficou bastante contente e bastante satisfeita com o trabalho que eu fiz, quer a nível de fotografia, quer a nível de vídeo. E perguntaram-me o que é que eu estava a fazer como motorista de Uber. Isto deixa-me assim, um bocado a pensar nas coisas da vida. As coisas da vida. Coisas da vida e trabalho do homem, não é? O que é que realmente eu ando aqui a fazer, visto que eu gosto tanto de imagem e fotografia. E quando realmente me dedico à fotografia e a vídeo, faço ter umas coisas bem, bem engraçadas, bem interessantes. E consigo captar a alma das pessoas através da lente, assim como consigo captar parte da vossa essência que estão desse lado e criar uma conexão convosco. É uma cena fixe ouvir este tipo de elogio. Como ouvi, aliás, ouvir um elogio é sempre muito agradável, não é? Mas quando vocês sabem que o elogio é realmente verdadeiro, sem segundas intenções, é muito melhor e muito mais satisfatório, certo? É, não é? Pois é. Bem, entretanto, eu não me sabe de ser muito fazer vídeos neste momento, ainda estou a assimilar aquilo que ouvi, aquilo que senti durante o meu processo de hipnose com o Ismael, durante o processo que tive durante o retiro espiritual. É um retiro espiritual? Sim, é um retiro espiritual. Ainda estou a absorver as coisas e há coisas que eu não quero mencionar neste canal. Ok? Então não é que eu tenha outro canal, não vou mencionar, mas há coisas que eu acho que e sinto que devo apenas de guardar para mim e só a mim diz respeito ou às pessoas que estão comigo. O caso da Paulinha, por exemplo, podia falar um bocadinho sobre o nosso relacionamento, ou ela voltar a estar comigo, não está cá em casa, por enquanto, ok? Eu entendo perfeitamente essa parte. Se tivesse sido comigo, se calhar a coisa não teria sido tão fácil, mas eu sou um gajo também muito, muito, muito complicado. Se calhar não há essa necessidade de ser tão complicado, mas cada um é como é e bola para a frente, bola para a frente. Entretanto, agora aquilo que eu vou fazer é aproveitar que estou com algum entusiasmo, vou trocar de lente, vou tirar esta lente, vou colocar uma lente de 50mm fixa, que é uma lente mais pequena e bem mais leve,
e vou levá-la comigo até à viagem medieval. Vou até Santa Maria da Feira, eu tenho aqui a pulseirinha comigo. Ontem já lá estive a comprar uma carregada de caveiras. Pá, não posso gastar mais dinheiro, não posso mesmo, não posso, não tenho dinheiro para gastar. Mas vou tirar algumas fotografias e ver se me distraio depois em casa com a edição das mesmas. Portanto, daqui a bocadinho logo se verá. Não sei se vou levar a câmara comigo para filmar, talvez sim. Olha, é como diz o cego, vamos indo e vamos vendo. Esta sangria, se levasse menos 2% de vinho, era limonada autêntica. Mas pronto, foi o que eu paguei. Limonada ou laranjada, o caralho. Foda-se, até que pariu, cada vez roubam mais. Estou borracho. Eu estive a lavar o aquário e deixei mais ou menos um quarto da água suja, guardei-a e meti 3 quartos de água nova. Entretanto, dei uma comidinha aos peixinhos e houve um que ficou assim, tipo... no fundo do aquário. E eu pensei, olha... este já foi.
Mas afinal não, parece que não. Vamos ver amanhã. Amanhã é que é o grande dia.